Tranquila, tranquila, va a pasar, va a pasar, va a pasar. Va a pasar. Va a pasar. Fala ligados, no vídeo de hoje, terremotos, tsunamis e vulcões, as zonas do perigo. A Terra que conhecemos é dividida em continentes e contornada por diversos mares e oceanos, mas nem sempre foi assim. Há milhões de anos atrás, nosso planeta era formado apenas por um bloco de terra e um único oceano. Então, a Terra começou a se movimentar. Extensas porções se separaram e formaram os continentes espalhados pelo globo. Esse movimento é causado pelas placas tectônicas presentes na crosta terrestre. E o movimento não cessa. A Terra segue em transformação contínua. O grande problema é que esse movimento não é uniforme. Ele pode seguir em direções opostas. As placas podem subir ou descer abruptamente. Nesses momentos, acontecem as tensões e tremores, rupturas e explosões. Os vulcões normalmente se localizam no encontro dessas placas. Os tsunamis também se formam na zona de choque entre duas placas tectônicas, mas num determinado ponto do oceano, provocando e liberando uma quantidade gigantesca de energia, que provoca uma subida abrupta das águas e velocidade de propagação, criando ondas gigantes e destruidoras. O planeta inteiro é contornado pelas placas tectônicas, e a região de maior encontro e junções dessas placas é o chamado Círculo de Fogo do Pacífico, que se situa a oeste das Américas e leste da Ásia e Oceania. É considerada a zona de maior instabilidade do planeta, com 90% dos terremotos e tsunamis, e onde se localizam mais de 50% dos vulcões. Como consequência, é de lá que vem grande parte dos maiores terremotos, tsunamis e erupções vulcânicas. Listamos os maiores terremotos e tsunamis dos últimos 20 anos. Em dezembro de 2004, um tremor de magnitude 9,3 sacudiu a costa noroeste da ilha de Sumatra, na Indonésia. O tremor foi tão forte que gerou um tsunami que matou 230 mil pessoas em 14 países do Oceano Índico. Dados indicaram que esse terremoto liberou uma energia equivalente a 23 mil bombas atômicas. E é considerado um dos maiores desastres naturais da história humana. O Japão está numa das áreas de maior instabilidade geológica. Em março de 2011, foi abalado por um terremoto de magnitude 9, seguido de um tsunami que avançou por quilômetros terra dentro,
arrasando e destruindo várias regiões e localidades. Foram quase 19 mil mortes. Boa parte dessas pessoas simplesmente desapareceram e nunca foram encontradas. O avanço do tsunami inundou a central nuclear da cidade de Fukushima, trazendo danos aos reatores e se tornando o pior acidente nuclear registrado desde Chernobyl, na Rússia, no ano de 1986. Em 2010, a destruição aconteceu aqui na América do Sul, no Chile. Um terremoto com 8,8 graus na escala Richter, seguido de um tsunami com ondas de mais de 3 metros, trouxeram devastação em tempo recorde para diversas regiões. Foi o segundo mais forte da história do Chile, deixando 525 mortos, centenas de feridos e um rastro de destruição pelo país. Até mesmo Santiago e outras cidades distantes da costa sofreram abalos e destruição. E nós brasileiros, muito distantes do epicentro desse terremoto, também sentimos abalos em algumas partes do país. Também em 2010, o Haiti, pequeno país do Caribe, foi quase totalmente destruído. Um terremoto de escala 7, um pouco menor que os anteriores citados aqui, provocou uma grande destruição e, somando-se com as condições precárias do país, muito pobre, agravaram a destruição. Atingiu quase todas as regiões, matando cerca de 300 mil pessoas. Esse terremoto foi considerado o quinto mais grave da história da humanidade e tocou a nós brasileiros de uma forma particular, pois naquele momento do abalo tínhamos um grande número de militares e civis brasileiros no Haiti, em missões humanitárias e de paz, e alguns deles também perderam a vida. Se você gostou desse conteúdo, ajude o canal a crescer para trazermos mais fatos e curiosidades interessantes para você. Inscreva-se no canal, deixe o seu like e ative o sininho de notificações.